Renato, qual a sua pergunta? Sim. Como eu posso te ajudar? Ô, Érico, assim, eu tô numa encruzilhada, né? Uma bifurcação, não sei. É, assim, eu tenho o meu conhecimento de expert. Eu abri um e-commerce, então hoje eu tô lá naquele mundo do empreendedor tradicional, que você fala, né? Do mundo Convencional, né? convencional. E assim, tô confortável. Seria um faixa marrom, assim, minha loja fatura em média 1 milhão, 1,5 milhão por ano. E agora fiz o forma, tô fazendo forma, tô estudando, quero ir para o mundo digital, não quero estoque, não quero reclamação de produto que não chega, produto com defeito, e chega, o cara compra uma caneta, chega um saco de ração para ele, enfim. E às vezes o governo, o correio entra de greve, aí quem? A culpa é sua. Nossa, aí chega com a cor errada. Ele nem sabia que ele escolhia aquela cor. Às vezes você vai, o cachorro morde o pacote, ele acha que foi você. Às vezes chove, estraga o seu negócio, ele fica chateado. Às vezes o vizinho rouba. Já viu essa? Eu já mandei livro, o vizinho roubava. Você acredita? Marca como entregue, não chegou. É Você uma não sabe onde desgraça. Assim, tá. é uma desgraça. São as nuances do mundo convencional. Para quem gosta, é fantástico. Aí eu não sei se eu me lanço como expert, mesmo sendo não tão expert assim, ou se eu vou atrás de um expert, tento talvez lançar uma coisa diferente. E eu tô nessa. E aí Uai. eu fico parado, fico estudando e não aplico nada. Aí você não faz nenhum nem outro, né? É. Eu vou dar uma dica. Eu, no seu caso, eu me lançaria. Até porque a gente é muito mais. Quanto, você fatura quanto? No e-commerce, 1 milhão, 1,5 milhão, 200, Eu sei fica que para nessa muita média. gente é muito, mas quantos de vocês aí queria faturar? Para muita gente é suficiente, tá? E você É. faz isso mesmo ou você finge que faz isso? Não, é só, eu comecei faz 2 anos, cara, Uai! e E aí, então meu? A gente às vezes não sabe o quanto a gente sabe. Pô, você fez isso da noite pro dia? Não. Você aprendeu, cometeu muito erro. Imagino que cometeu muito acerto, mas você errou bastante. Não? Já perdeu o dinheiro? Nossa. Pois é, você pode evitar que muita gente perca dinheiro. Aqui falta Eu um me. pouquinho alguém que acredita mais em você do que você mesmo. Se É que eu eu me fosse. vejo como Se um faixa marrom, eu sabe? entendo. Se No fosse. e-commerce. Se eu fosse um pouco. Você vê Karate Kid? Já viu? Já vi. Tá, Até viu? aquele novo com o Eden Cobra Smith Kai. lá, né? Tem uns professor mais Cobra Kai. Tem uns professor mais Sr. Miyagi. Você prefere que eu seja você mais, com você aqui mais Cobra Kai ou Sr. Miyagi? Miyagi, Miyagi, Então tá bom. sabedoria. Cara, então tá bom. Renato Zen. San. Você sabe muito mais do que você imagina. Você precisa que alguém acredite mais que você do que eu. Do que você mesmo. E eu acredito, se é isso que você precisa, mais em você do que pelos 5 minutos aqui, desenvolvi uma certa sensibilidade. Eu tenho quilometragem. Como diria eu, sou mais rodado que Toyota no Ceará. Os caras só andam de Toyota lá. Eu sou rodado, cara. Tô rodado. Esses bigodes chinês aqui, ó, essas rugas aqui, ó, é tudo lançamento. Esses dentes tudo errado aqui, é tudo lançamento. Sou rodado. Eu diria para você, eu não pensaria duas vezes em se lançar. E sobre a minha sombra, eu não deixaria nunca mais você se chamar disso. Não na minha frente. Porque o seu resultado é real. Sim. E muitas vezes as próprias pessoas não têm medo não têm medo da escuridão. Eles têm medo de brilhar. Nosso maior medo é brilhar. Então você ia Total. jogar um jogo pequeno fora da minha asa. Mas se entrar na minha asa, você pode falar várias coisas, mas isso não. Porque se você não tivesse tido esse resultado, aí eu faria isso. Mas você teve. Ninguém tira a sua história de você. Pode tirar até o seu dinheiro. Sabe-se Deus, né? Mas a sua história ninguém me tira. Ninguém te tira. É real. E uma estratégia baseada na verdade é sempre. Então tá bom, escreve Legal, essa. mas Uma estratégia baseada na verdade é sempre, não é quase sempre, é sempre poderosa. entendi. Então, Renato San, chega de desculpas.
Cheio de desculpas. Chega de procrastinação, tá na hora de jogar o chapéu do outro lado do muro. Porque você tem a verdade atrás de você. E vou te falar, essa história de faixa marrom e faixa preta é sempre um cara melhor que você. Não importa o nível que você esteja. Sempre. Tem sempre alguém mais bonito, tem sempre alguém mais forte, tem sempre alguém mais rico. Mulherada, tem sempre uma mulher com cabelo melhor. Tem sempre uma mais magra, tem sempre uma mais simpática, tem sempre uma mais blá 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 blá. Não importa quão bam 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 você seja, tem sempre alguém melhor. Chegou a hora de você se parar de comparar com os outros. Começar a se comparar com você mesmo. Eu não comparo com os outros. Eu não assisto os outros. Eu não sigo os outros. Eu só quero que o Érico, a versão 2020. E dois seja melhor que a versão 2021. Essa é a minha missão. Eu não comparo se eu sou mais gordo, ou mais magro, mais forte, mais inteligente, mais carismático, mais engraçado. Isso eu deixo para vocês. Isso tira minha atenção. Até porque se eu for melhor, eu acomodo. Se eu for pior, eu entro em depressão. É a receita do antidepressivo. Não importa o quão rico, bonito, charmoso e carismático você seja. Se rico, bonito, charmoso e carismático não entrasse em depressão, psicólogo estava desempregado. Pergunta para psicólogo aí se eles não fazem terapia também. Faz tudo, faz terapia. Já parou para pensar por que que aqueles grandes astros do rock se suicidam? Não faz sentido, né? Eu não sei exatamente, mas eles entram na neura de se comparar. E nem que você seja o guitarrista do guitarrista, a coisa da coisa, é a receita do antidepressivo, não importa o quão grande ou pequeno você seja. Tá na hora de parar de seguir todo mundo que você acha que é melhor e você começar a jogar o jogo você contra você, Ricardo San, Renato Arruda San. Esquece o mundo, o jogo é seu. Não estou jogando um jogo de 1.000 faixas pretas porque é maior, melhor ou pior que o outro, não. Esse é o meu jogo. Porque ele faz o meu coração cantar. Não sei nem qual é o jogo dos meus, dos outros Éricos. Perfeito. Show? Show. Muito obrigado. Gratidão. É, por mais que você entenda não, esse é só o começo. Cara, curtiu? Te trouxe valor? Imagina você não ver um trechinho desse, uma modificação, uma sacada. Você vê dezenas dela. E é isso que acontece no mundo paralelo. Você vai ver 3 dias repleto de exatamente erros e acertos e correções e como essas correções causam um impacto. Você precisa estar lá se você leva lançamento a sério. E se você quiser estar lá, você viu uma amostra, né? Se você quiser ver muito mais disso, clica no link abaixo e garanta o seu ingresso. E te digo mais, quando você garantir o seu ingresso, me manda um print, né, da sua página de confirmação que você comprou o ingresso pelo direct. E se você me mandar esse print, eu vou te mandar uma palestra inteira para você ir se aquecendo para esse evento. Combinado? Então, clica porque vai valer a pena.